Conta aqui, amor, onde que nós acabamos de chegar? Bem-vindos a Punta Tombo, o lugar onde existe uma das maiores colônias de pinguins do mundo, gente. Nesse vídeo você vai visitar com a gente esse lugar maravilhoso e também vamos conhecer juntos a cidade de Puerto Madryn. Então já chegamos aqui, ó, depois de pegarmos um hippiozinho. E vamos comprar os ingressos, vamos ver todas as informações e vamos levar a galera da nossa expedição de motorhomes para conhecer esse lugar que é único, único, único. Caminhar no meio dos pinguins é algo inesquecível. Bora lá! Bora lá e sejam bem-vindos a mais um vídeo e mais aventuras. Bora! Bom, pessoal, e a visita aqui começa da seguinte forma. Você se estaciona o carro aqui, mas se você não está vindo com um passeio, né, no nosso caso, aí a gente vai até ali na frente. Tem a boleteria, que no caso é a bilheteria. Compramos os ingressos, né? Porque aí tem vários preços para estrangeiro, inclusive. Aí depois que compramos os ingressos, a gente pega o carro, desce mais 1 quilômetro de estrada lá para baixo, porque a pinguineira fica na beira do mar, né? Claro. Então agora a gente vai ali comprar os ingressos e aqui em cima também tem restaurante, gente. Então, da outra vez que a gente veio estava tudo fechado, mas aqui em cima tem um restaurante por quilo. E lá embaixo, na pinguineira, tem outro restaurante que é parrilha. Aí você pede à la carte, né? Então, estrutura muito boa, tem banheiros e tudo mais. Aqui também, pessoal, tem um centro, né, de visitantes que tem várias informações, ó, sobre o lugar, sobre os pinguins, sobre a fauna daqui da região, da Patagônia. Então, se você gosta de mais informações, história, é bem legal você vir aqui olhar, ó. É bem rico de informações, né? E você consegue saber muita coisa legal, né? O espanhol, apesar de ser diferente do português, tem, se você lê, você consegue entender porque as palavras são muito parecidas, né? Então, é bem legal. Começou a trilha que tem aqui no parque, que é toda demarcada para avistar os pinguins. E aqui, ó, tá o primeiro que tá assim para fora. Gente, a gente tá numa época bem específica, porque os primeiros filhotinhos acho que ainda estão nascendo e a gente consegue ver as mamães, né, dentro dos ninhos com os filhotinhos. E esse daqui já tava assim, ó, para fora, tomando um sol. Mas agora a gente vai caminhando na direção do mar. E conforme a gente vai se aproximando do mar, mais pinguins vão aparecendo. Vamos mostrar esse caminho aqui para vocês, que é a coisa mais linda. Bom, pessoal, e qual é a melhor época para vir aqui para ver esses pinguins? Primeiro, né, eles começam a chegar nos meses de setembro, no mês de setembro, né? Aí parece que rola uma guerra aqui, né? Eles começam a lutar pelo território aqui. Quem vai fazer seu ninho aonde? Quem vai ficar onde? Aí, outubro, eles estão ali acasalando, é isso? Isso, outubro, novembro, acasalando. E nascendo já os primeiros ovos, né? Os primeiros ovos, isso. Aí, a partir de novembro ali,
já é uma época legal para você vir visitar. Quando você chega aqui em novembro, dezembro, já vão ter os primeiros filhotes. E aí eles ficam aqui mesmo até março, né? Isso. Até meados de março. Então, primavera e verão, né? Isso. Então se você vier aí novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e março, você verá os pinguins aqui. E depois disso, eles partem daqui, né? Vão em direção ao norte, mas aí em setembro, de novo, eles voltam. Então, época boa para você vir aqui e ver esses fofinhos desses pinguins, gente. E pensa que tudo isso daqui onde a gente está usando é só um caminho demarcado. Mas aqui, ó, tudo em volta é um mar de pinguins. Tá vendo, ó, o jeitinho que eles constroem o ninho? Já aqui na beirada já tem ninho. Agora imagina a quantidade. Aqui nessa reserva tem mais de 1 milhão de pinguins que vem nessa época que o Rô falou. É, e o complemento importante aqui é o seguinte, você fala, nossa, mas não tô vendo muito pinguim aqui. Pois é, pessoal, porque vocês não estão vendo pelo seguinte, ó. Embaixo desses arbustos aqui, são vários ninhos de pinguins. Ó, tem um guanaco ali também, ó. São vários ninhos de pinguins e eles ficam embaixo ali, muitas vezes chocando seus ovinhos, né? Ou acasalando, ou, sei lá, descansando. Não sei se pinguim faz isso, né? Então, por isso que a gente não tá vendo tantos agora. E também, na hora do almoço, você até brincou, né? Que eles estão tirando a cesta. A gente vê aqui a primeira vez na parte da tarde, finalzinho da tarde. E eles estavam todos, né? Caminhando. Tudo eufórico, mas vamos ver. Vamos ver se a gente encontra aí um volume maior assim pro lado de fora, né? Pra gente poder mostrar pra vocês também. Ó, aqui, nessa tocazinha aqui, esse buraquinho tem um. E normalmente, tá difícil ver por causa do sol, mas normalmente eles estão ali quietinhos porque estão com ovo ou estão com filhotinho, né? Nessa época já estão com filhote. Ó, aqui tem mais uma. Dá uma olhada, gente. Olha só. Eu tô achando que pode ser que ela até, tipo, tá, quer dizer, não nasceu ainda, né? Cuidando do ovo, será? É, pode ser? Acho que sim, acho que tem um monte que não nasceu, porque esse ano atrasou tudo, né? O inverno foi mais longo, então eu acho que atrasou também o nascimento. É, é isso que a gente tava falando, exatamente isso, pessoal. Esse ano, o clima muito doido, né? Muitas coisas aconteceram diferente no clima. Você deve ter reparado no Brasil, e não só no Brasil, mas aqui também o inverno foi mais longo. Pegamos neve em novembro, né, nevando em alguns lugares em dezembro. Então, no sul da Argentina, eu estive na Patagônia. Então, assim, muita coisa acaba influenciando também a migração dos pinguins. Não sabemos se é por isso, estamos apenas chutando uma hipótese, mas eu imagino que seja, tá? Imagino que seja. E aqui é normal também, os pinguins atravessam no meio da trilha. E uma das recomendações quando a gente entra aqui, né, tem uma guia que explica o funcionamento e tal. Ela fala assim, olha, a prioridade aqui é deles. Então se eles passarem, né, no meio do caminho demarcado, vocês param, mantêm a distância de 2 metros. Fica esperando, né, na verdade deles, Se ele chegar perto de você, você se deu bem, né? Aí foi ele que se aproximou, não você. A gente é proibido colocar a mão. Proibido, proibido. Primeira vez que eu vejo uma lebre assim passando. Muito legal. Tem lebre, tem guanaco também. Jararaca. Vocês sabiam disso, gente? É uma nova. Estava vendo ali dentro, naquele centro de visitantes, que aqui na Patagônia tem uma jararaca, que ela se camufla num matinho que tem por ali. E perigosa, lógico, jararaca é jararaca, né? E mais uma curiosidade sobre pinguins que a gente estava lendo. Eu
perguntei até pro Rô, nossa, quando será que vive um pinguim? A gente não tinha nem ideia. Aí esse tipo aqui, que é o de Magalhães, 25 anos a média, mais ou menos. Mais um terço da vida de ser humano. Achava que fosse menos, mas 25 anos. É. Que eles vivem em média e a altura chega a 50 centímetros. E o peso de um pinguim gira em torno de 5 quilos. Pesadinho, bem pesadinho. Olha ali, gente, o filhotinho embaixo da mãe, sendo protegido. Difícil de ver por conta do sol, mas ó, tá bem nítido. Olha que bonitinho. Deve ter nascido há poucos dias. Muito legal. You're the wind in my sails. You're the pull of the sea. You're the wish in the well. You're my faithful belief. If the whole wide world was offered to me, still you'd be all I need. You're the first of the year, a warm kiss in the cold. You're the whisper in my ear when I need it the most. If I was cast on an island and could only bring one thing, still you'd be all I need. All I need. To speak, just know you're all I need. So when you're feeling blue, with a weight on your chest, I can feel it too. I'll take your worst and the best. I'll be there for you, like you're there for me, 'cause you are all I need. All I need. I need. Então é isso, gente. Fim de experiência aqui no, na Pinguineira. Muito legal, parece que agora na volta tinha mais pinguim do que no começo. E tá sempre recomendada essa experiência, cara, é muito legal. O pessoal falou que, olha, valeu muito a pena. Há quem diga que valeu mais a pena do que no Ushuaia, né? Porque aqui a gente chega realmente a andar no meio dos pinguins. Lá a gente vê do barco, são experiências bem diferentes. As duas são muito legais. Mas aqui a gente tá no meio deles, né? Exato. Sem falar que aqui a gente tá no meio do nada, o cenário é lindo. Então fica a dica desse lugar pra vocês, né? E agora, bora pro nosso próximo destino, que é a cidade de Puerto Madryn. Puerto Madryn. A gente está cerca de umas 3 horas e meia. Isso. Mas a gente vai mostrar um pouquinho para vocês esse caminho. E a gente vai chegar num camping. E amanhã tem passeio também no centrinho da cidade. Amanhã é um dia de descanso, né? Descanso e passeio. Sempre passeio. Sim. Bora lá. Olha aqui, gente. Agora sim! Chegamos aqui na cidade de Trelew, passando aqui. Começou a temporada da cereja, gente, na Argentina. E aí? Eu amo cereja. Comprou quanto de cereja? Conta. É que eu comprei 4 quilos, mas para dividir com todo mundo, né? Ah. Na expedição. Aí cada um vai ficar com um pouquinho. Mas 4 quilos por quanto? Quanto foi? Cada quilo, 2 quilos era 4 mil pesos. Nossa, tá bonita essa cereja, hein? Bonitaça, cara. Tudo deu 8 mil pesos. Caraca, 8 mil pesos. 4 quilos assim, de cereja. R$50, R$52. Caraca. Tá o quilo no Brasil da cereja, sei que... Meu Deus do céu. Sei que um pacotinho assim de cereja, lá eu pagava R$20. Nossa. Isso daí, ó. Não, e um pacotinho que não tinha o quê? Nem um quilo. Olha isso, gente. Não, mano. Aqui tem um quilo. Olha que coisa linda. Que coisa linda. Pronto, estamos carregados até os dentes de cereja. It's funny to think we should know. Oh,
muito bom dia, galera. Olha só como que a gente já tá começando aqui, ó. Começando o nosso dia. Ih, papelada. Eu tô fazendo churrasco igual os argentinos fazem, tá? Pra quem for falar aí, os argentinos, muitos deles, que eu já vi aqui, pega o saco de carvão, joga aqui e já taca fogo no próprio saco e deixa queimar, né? Então já queima o saco inteiro e aí já acende aqui, já deixa a parrilheira trabalhar, já vai derretendo a gordura do... Só faz essa papelada toda, né? Mas já vai derretendo a gordura da grelha, dá uma limpada nela também. Então hoje é dia de churrasco aqui, galera. Vamos fazer um churrascão com um monte de bife de ancho que eu já vou mostrar para vocês. E dia de descanso no camping é assim, ó. O pessoal tá ali, tem gente lavando roupa, tem gente organizando as garagens. E a gente também, a Lu tá fazendo um monte de marmita, já vou mostrar isso pra vocês. Esse camping aqui, pessoal, se chama Camping Aca. Fica aqui na cidade de Puerto Madryn. A gente tá mais na parte sul da cidade, né? Olhando pro mar, o camping fica do lado direito da cidade. É um camping muito legal, tem muito espaço por aqui, ó. A gente vê caminhões do mundo inteiro. Ó, aqui tem da Alemanha. Esse aqui, se eu não me engano... Deixa eu ver onde é. Não sei, acho que é daqui da Argentina mesmo. Vamos ver se a gente consegue ver ali na placa. Da Argentina mesmo, bandeirinha da Argentina. Tem vários países aqui, tem gente que vem de barraca. É um lugar que fica muito cheio na temporada. Mas é um lugar muito legal porque tá pertinho da praia. E aí, o que que tá rolando, amor? Aqui tá uma bagunça, né? É. Pra variar. Hoje tá sendo dia de arrumação, ó. Pão do churrasco. Eu acabei de guardar as marmitinhas, eu fiz tanta marmita já. Fiz arroz, carne moída, legumes, já tá tudo aqui pros próximos dias também, né? Já que a gente vai pegar bastante estrada pra já ter uma comidinha pronta. É, a gente vai ter, acho que, o quê? Mais 4 dias inteiros de estrada até chegar no Brasil? 4 dias inteiros, até Poçadas. Até Poçadas, né? É, Poçadas tá do lado de Foz, mas a nossa última parada da expedição, obviamente, vai ser na cidade de Poçadas, porque o pessoal, que tem gente que já foi pra Mendoza com a gente, eles amaram a cidade de Poçadas, não é à toa que a gente gosta de lá, porque a cidade é muito boa de fato. Então eles falaram, pô, vamos passar em Poçadas, temos que ficar lá uns dias, e já estava na nossa programação mesmo. E é por isso que a gente acaba separando ali um dia e meio para ficar na cidade de Poçadas. A gente leva o pessoal numa vinoteca muito legal, preços excelentes para quem quiser levar vinho para o Brasil. Então tudo isso faz parte do nosso passeio já e o pessoal adora esse tipo de rolê. Vou lá buscar as carnes que está dividido na geladeira da galera e vamos botar aqui na nossa churrasqueira que já está queimando. Saímos para dar aquela voltinha pelo centro aqui de Puerto Madryn, gente. Aqui tem um moles muito bonito que você pode conhecer. Aqui tem uma orla muito legal, super movimentada. E tem até shopping, ó. O pessoal resolveu dar uma passeadinha no shopping agora. Vamos dar uma volta com todos. Depois, de repente, sentar em um cafezinho, comer alguma coisa. E é isso. Passeio não acaba. Assim, então, pessoal, que a gente se despede aqui de Puerto Madryn, dessa cidade que, vamos falar, como que essa cidade está localizada aqui? No meio do deserto, né? Deserto. Um tantão antes da Ruta 3 é deserto e agora a gente vai encarar mais um tantão de deserto também e a cidade surge, né? Sim, mas aqui perto também tem Las Grutas, né? A gente está 1 hora de Las Grutas, que sim, também é um balneário turístico, assim,
muito visitado. Então, às vezes, se você vem para essa região, dá para fazer esse joguinho dos dois lugares, né? É, e principalmente de Punta Tombo, né? Punta Tombo aqui de Porto Madryn fica umas 2 horas e meia, 3 horas quase, para baixo. De carro de passeio, acho que 2 horas e meia. É, e assim, e muita gente vem aqui para Porto Madryn, porque é o, né, aqui da região é o ponto realmente mais turístico, e contrata passeio. Se você não tem seu veículo, você vem para cá, que tem aeroporto, é, e contrata um passeio até Porto Madryn, até Punta Tombo, ou então aluga um carro, né, para conhecer a região, assim você fica mais à vontade. E qual passeio muito legal também que tem para fazer aqui na cidade? A gente não acabou fazendo porque a gente já pegou o final da temporada, que a gente não consegue mais ver nessa época, mas são as baleias. Nossa, tem assim passeios incríveis para avistamento das baleias. Só que a época é de junho até novembro, mais ou menos. E também tem passeio pela Península Valdez. O mapa aqui dessa região é diferente. Essa península é bem grandona. Só que pra gente fazer com os motorhomes também é quase tudo de rio. A estrada é terrível. É, e aí não dá. E aí, como não tem baleia, a gente acabou também não fazendo esse passeio. Porque como a gente já fez tudo de carro e já vimos muito da região, dos animais, pra gente fazer esse passeio com o grupo... É, não seria assim algo muito diferente, né? A não ser que realmente tivesse a baleia. Aí seria legal. É, e na verdade assim, não é uma ou outra baleia na época, né? São centenas de baleias. E se você vai até um lugar que chama El Douradilho, você consegue ver da areia da praia, porque é bem fundo, então as baleias chegam até a beirada. Se você quiser fazer de barco, tem de barco também. Então é muita opção de passeio legal aqui nessa região, sem falar nessa orla, né, da cidade, que é muito bonita. Ontem a gente estava conversando com um taxista, né, e ele comentou com a gente que no verão chega a fazer 40 graus aqui, é muito calor, todo mundo entra no mar e tal. Agora tá frio, né, a gente pegou 15 graus, 12 graus, então as temperaturas variam muito aqui. Mas o verão é muito cheio de turista, né, é, dos próprios argentinos mesmo, que vêm para cá curtir esse litoral, né. E todos esses tipos de passeio para esses lugares, Península Valdez e tal, você pode contratar, né? Então é bem tranquilo também. Se você vem de carro ou de motorhome, pô, também dá para fazer. É, mas fica aí só o alerta para você, por exemplo, a Península Valdez, que a estrada é terrível. Todo mundo que vai fala que a estrada é horrível. E engraçado, né? Porque tem uma agência ali que falou o seguinte: ah, olha, vocês podem fazer um passeio para Península Valdez para vocês verem guanacos, leões marinhos. Vocês vão ver a vida patagônica, pinguim. Daí a gente olhou um pro outro, todo mundo se olhou e falou assim: pô, mas a gente já viu tudo isso nessa viagem. Então não tem por que, tipo, pagar pra fazer um passeio assim, pra ver uma coisa que nós vimos nos últimos dias todos, pô. E lá em Ushuaia, aqui em Punta Tombo, enfim, os outros lugares que a gente passou, guanaco pra caramba na estrada. Então é isso, essa expedição de motorhomes que a gente acaba fazendo, acaba explorando essa vida da Patagônia, é, ao longo de toda a estrada, e de uma forma bem legal, né? Bem mais livre, talvez, do que um passeio assim de um dia faz, né? Perfeito! É isso. Ficam as dicas, então, gente. Várias dicas aí dessa região. E mais uma vez, se você tá passando de carro, né, de motorhome, aí é mais fácil. Tem que fazer essa parada, que vale a pena. E esse camping que a gente ficou tem uma ótima estrutura, é enorme, né? Então, vale a pena. É isso. É, recomendações aqui da cidade para vocês. E espero que vocês tenham gostado, curtido esse vídeo, visto os pinguinzinhos aí fofinhos junto com a gente. Deixa um comentário aqui se você gostou desse vídeo. E a gente se encontra nos próximos episódios. Agora a gente vai se ver bem mais pertinho do Brasil, né? Talvez chegando lá. Mas nos encontramos nos próximos episódios, sempre com muita paz, com muito amor e muitas viagens. Tchau, pessoal! Tchau!